Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vamos aqui para mais um vídeo para o canal e hoje é o vídeo que eu mais gosto de trazer aqui para vocês, que é comprinhas. Olha o que me chegou hoje da fábrica: quatro fardos aqui de barbantes e eu quero mostrar tudo para vocês. Então já vai se inscrevendo aí, deixando o like, o comentário, compartilhando o vídeo aí para que chegue até mais pessoas. São quatro fardos aqui, como vocês estão vendo, 66 cones de barbantes, sendo 36 cones de 2 kg e 30 cones de 700 gramas, porque tinha algumas cores que eu queria e não tinha no cone de 2 kg. E o pink, que eu vou mostrar para vocês, ele é fio 8, porque não tinha no fio 6, no dia que eu fiz o pedido. Eu fiz esse pedido aqui quinta-feira, dia 5. Hoje é terça-feira, dia 10. E já chegou aqui pra mim, ó. Foi bem rapidinho. Vocês já estão vendo aí mais ou menos, né, a marca que é. A minha queridinha do meu coração nesses últimos tempos. E eu vou tirar e mostrar tudo aqui pra vocês. Não sei se veio limpo, se veio sujo. Eu já reparei que faltou uma cor, tá? Porque eram 70 cones. Era 40 cones de 2 kg e 30 de 700 gramas. Então, a cor verde esmeralda que eu pedi 4 não veio, mas vieram as outras cores e os 36 cones, né? Dos 40 faltou 4, vieram 36 de 2 kg. Mas eu já vou ajeitar tudo aqui e mostrar para vocês. Tem cores aqui que eu nunca pedi, que é a primeira vez que eu pedi para experimentar. Mas eu vou contar todos os detalhes para vocês. Tô bem empolgada aqui, bem eufórica, né? Porque eu amo fazer compra em grandes quantidades, melhor ainda. Mas eu já vou ajeitar e trago tudo para vocês. Prontinho, pessoal, olha só. Coloquei tudo aqui, mas antes de eu mostrar as cores que eu pedi, deixa eu só falar umas coisinhas aqui importantes para vocês. Precisa de CNPJ, tá ok? O valor mínimo da compra, R$ 1.500. Aqui para minha cidade eu não paguei o frete, é a terceira vez que eu compro da Cadore, eu não pago frete por causa do valor, né, que eu compro o valor mínimo, sempre passa um pouco. Depois eu vou falar para vocês o valor que ficou isso aqui tudo e o valor individual de cada cone. Então aqui para minha região, como eu moro no Paraná e a fábrica fica no Paraná, acredito que seja isso, mas pelo que eu entendi, que eu conversei com a pessoa que me atendeu, cada região tem aí uma política de entrega diferente, tá? Então, eu não vou deixar número aqui na descrição do vídeo, número da fábrica, mas tem o Instagram, vocês podem chamar eles pelo Instagram, tá ok? Porque dependendo aí da sua região, de repente você vai pagar o frete, de repente não vai pagar, tudo vai aí de conversar, né, com o vendedor ou com a vendedora e ver aí como que vai fazer, tá? Mas é uma coisa que eu preciso deixar bem, bem claro aqui, é que precisa de CNPJ, tá bom? Sem CNPJ, acredito que eles não vendem, tá bom? Então, é isso que eu queria falar, já deixar bem, bem explicadinho, né? Para não ficar nenhuma dúvida. E agora sim, eu vou começar a mostrar aqui, ó. Começar aqui pelo vermelho, eu já vi que tá tudo bem limpinho mesmo. Só duas cores que eu vi alguns fiapinhos, que foi o cinza, que é a primeira vez que eu pedi, e o verde musgo, mas eu já mostro pra vocês. Então, aqui, ó, está o vermelho. Eu não vou tirar, ele vem embalado de dois em dois, tá? Então, a gente sempre que pede, tem que pedir os dois. No caso aqui, eu pedi quatro, mas olha aqui, ó. Vem esse plástico aqui bem grosso e depois o plástico da embalagem tá super limpinho. Todos os fios, fio 6, apenas o pink, que é fio 8, que a hora que chegar nele eu mostro pra vocês, porque não tinha, como eu já falei no início do vídeo, tá? Então, esse aqui é o vermelho, a cor 727, número 6, tá bom? Passando aqui, temos o caramelo, que também está, eu quero tentar mostrar, ó. Porque com esse plástico grosso aqui, é mais difícil pra você estar vendo, mas tá bem limpinho também, quatro caramelo. Deixa eu ver a cor aqui do caramelo. É a cor 711, tá? E o 6 também. Quatro do rosa chá.
Olha só. Cor 793, tá meio borrado ali. É, 793, também pedi 4. E 4 do marrom, que também está maravilhoso. Ó, por aqui dá pra ver melhor. Porque eu não quero o pessoal tirar, porque vai ser mais difícil pra eu guardar. Eu já não tenho lugar pra guardar esses barbantes. Se eu deixar eles individual, vai ser pior ainda. Olha só, essa aqui é a cor 713, tá? Marrom 713, limpíssimo. Então, esses foram os que eu pedi de 4 cores. É, 4 cores? Não, 4 cones, tá? Que são cores que sai bastante e que eu gosto muito de trabalhar. E daí teve os 4 no verde esmeralda, que eu amo também e que não vier, tá bom? Agora esses aqui são os que não tinham de 2 quilos. Eu ia pedir 2 de cada, né? De 2 quilos. Mas aí tem que pedir de 6, que dá mais ou menos aí 4 quilos e pouquinho. Dá 4 quilos e 200, né? 6 cones de 700 gramas. Então, esse aqui é o azul claro. A cor 745, também tá limpinho. Aqui o cinza. É o que eu achei que tem um pouquinho de pluma, mas não é nada demais. A cor dele, 707. Esse eu nunca usei, né? Sempre eu comprei o prata, que é este aqui, ó. Já usei o prata, também pedi 6 do prata, porque não tinha, né? De 2 quilos. O telha, gente, tá coisa mais linda. Eu até tirei um aqui, porque eu tava bem curiosa pra ver essa cor, ó. Ele é a cor 728. Tá bem borrado ali. Deixa eu ver se tem um outro cone aqui que dê pra ver melhor. Não é 728, é 725, mas ali tá bem borrado. É uma cor bem bonita. Eu nunca trabalhei com a cor telha, nem da Cadore, nem de outra marca. E tá bem mais vivo aí do que vocês estão vendo. Ele parece, pelo que eu já vi, né, nos vídeos, ele parece o Havana da Eco Brasil. Olha só, tá bonito e tá limpinho. Não tem nenhuma uma pluminha, nem nada. Aí aqui o azul turquesa, também 6 cones de 700 gramas. Então, foram 30 cones desses pequeno aqui, tá? 5 cores e 6 cones de cada cor, que dá um total aí de 30 conezinho. Eu prefiro o de 2 quilos, já comprei de 1,8 kg também na última compra, mas eu ainda prefiro o de 2 quilos, mas como não tinha, né? E eu queria conhecer esse telha e o cinza, porque sempre que eu faço o degradê de prata, eu faço cru, prata e preto. E agora, com o cinza, vai ficar ainda mais lindo, porque eu posso fazer o cru, o prata, o cinza e o preto. Então, eu gostei bastante que veio o cinza. Eu tava com medo quando eu vi que não veio o verde esmeralda. Eu fui conferir cor por cor, né, da lista que eu tinha e da lista que veio na nota, para ver se não tinha faltado justamente o cinza. Deste lado aqui, nós temos as cores que eu pedi apenas 2 de cada. Esse aqui que eu me arrependi de não ter pedido mais, que é o caramelo claro, tá lindíssimo, lindíssimo. Ele tá um pouco mais escuro que o areia. Eu não pedi o areia dessa vez, porque eu ainda tenho, acho que 2 cones ali no ateliê. Então, teve algumas cores que foi só reposição mesmo e outras para mim conhecer, né? Que foi, no caso, este caramelo claro aqui, que eu não tô conseguindo ver o número dele, pessoal. Deixa eu ver aqui do outro lado. Número. Aqui tá marcando o número 7, mas eu não sei se é isso, não, ó. Tá de ponta-cabeça aqui, mas eu consegui ver. Amarelo ouro, que eu não gostei muito, não sou muito fã de amarelo, mas eu pedi, ó, o amarelo ouro e o amarelo canário, ó. São bem diferentes, também dá pra fazer um degradê. O pink tá lindo, lindo, lindo. Deixa eu levantar aqui. Aqui, desse lado aqui, eu acho que eu já consigo mostrar. Ó, número 8, né? Não gosto muito, mas eu precisava de pink, porque eu não tenho mais nenhum fechado. E não tinha na tabela de cores do fio 6. A cor dele, ó, 739.
Tá bem grosso. Esse aqui eu vou ter que trabalhar com agulha 4 ou 4,5. Porque o fio 6 já é bem encorpado. Aqui, o verde abacate, também pedi apenas 2, né? Porque não é uma cor que sai muito. E eu tenho ali no ateliê, não sei se eu tenho um fechado e um aberto, ou só um aberto, não lembro. Mas se eu quiser fazer aí algum tapetinho melancia, né? Vou usar aqui o verde abacate, se eu quiser fazer um degradê de verde também. Eu adoro degradê. A cor 757, também no fio 6. O verde bandeira, nosso verde tá incrível, gente, olha só. Ele tá com brilho aí por causa do plástico, mas tá muito, muito limpinho, tá? Maravilhoso, cor 75, melancia. Melancia cor 741, tá borrado ali também, deixa eu ver aqui no outro cone se eu consigo. 741 mesmo, ó. Também tá bem limpinho, bem lindo. O laranja, gente, tá maravilhoso, maravilhoso. Já pedi ele da outra vez, já gostei bastante. Cor 723, limpíssimo. Aqui o azul royal, também. Tá bem limpinho, a cor 751. Tá, tá de ponta cabeça aqui, mas eu tô conseguindo ver pra falar pra vocês. E aqui o verde musgo, que eu gosto bastante também. Tem algumas pluminhas, sim. O único que tem pluminha, assim, que dá, né, pra ver, assim, mais aparente, é o verde musgo e o cinza, que é aquele mais escuro, não o prata, o cinza. Mas, gente, não é nada demais, tá? É a terceira vez, como eu disse, que eu compro dessa fábrica e nunca me decepcionei. Já aconteceu, né? Uma compra, o caramelo veio com pluma, um ou outro sempre vem, mas não é nada demais. Tá? Já comprei barbantes muito, muito piores do que esse verde aqui, por exemplo, que tem alguma pluminha que eu tô vendo aqui, mas não é nada demais, é uma marca assim que não me decepciona, por isso já é a terceira vez que eu compro, e gosto muito da rapidez da entrega, do atendimento, é maravilhoso as cores, quem conhece os barbantes Cadore aí sabe do que eu tô falando, não estou exagerando, é um barbante super, super macio. E eu amo de paixão e eu tô muito, muito contente com essa compra. Agora eu vou falar os valores pra vocês e também vou deixar o print do valor total aqui na tela, porque eu não sei se eu consigo mostrar ali na nota fiscal pra vocês, né? Eu vou tentar mostrar, mas também vou tirar uma foto de pertinho e deixar o print aqui na tela pra vocês verem os valores e vou falando também, tá? Gente, olha só. Eu circulei ali, ó, o valor unitário de 2 quilos e o de 700 gramas. Então, tá ali, ó, R$37,35, gente, em 2 quilos. Ó, o valor total tá aqui do lado. 4 cones deu R$149,40. É muito, muito barato. Menos de R$19 o cone de barbante. Tá? O cone não, me desculpa, eu tô emocionada aqui. Menos de R$19 o quilo, tá? 2 quilos aí, ó, não deu R$38, que daria aí 19, né? E aqui, ó, o de 700 gramas, R$13,70. Os 6 cones, né, que tem que comprar o fardinho fechado, ó, desses aqui, 6... Tá meio embaçado aí, né, pessoal, que eu deixei o zoom aqui da câmera no último pra vocês verem o valor. Os 6 cones, R$82,20, tá o valor aqui, ó. Os cones que eu comprei de 2 em 2, R$74,70 cada 2 cones, né, que foram esses aqui, ó, que eu pedi de 2. Gente, desculpa o que tá embaçado aí, mas é que eu queria mostrar aqui os valores pra vocês, tá? Agora eu vou tentar mostrar aqui o valor total da minha compra. Olha só, pessoal, todos esses barbantes aqui ficaram R$1.755,60 dividido em 4 vezes. Vai dar 4 vezes de 438 e pouquinho, ó, aqui a data prevista de entrega, que era amanhã, é 11 do 10, mas chegou hoje, graças a Deus. E esse aqui foi o valor, ficou alguma dúvida aí, é só vocês calcular aí, né? São 36 cones de 37 e 35 centavos,
e 30 cones de R$ 13,70. É muito, muito barato, gente. Um barbante de boa qualidade, né? Por menos aí de R$ 19 o quilo. É muito assim, é surreal para mim. Então, quando eu vier aí trazendo vlog de produção aí de tapetinhos de 20, ninguém vai poder me criticar. Porque com 1 quilo de barbante eu consigo fazer 3 tapetinhos de 300 gramas, né? Que não é um tapete tão pequeno e não, nem tão leve. E ainda lucrar em cima, mesmo que eu venda a R$ 20, R$ 25, porque a minha compra, assim, tá muito em conta, tá mais barato do que da última vez que eu comprei, para vocês terem uma ideia, tá bom? Então é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado desta compra. Não vou falar comprinha, né? Porque é, para mim é uma comprona. Eu tô muito, muito feliz. Como sempre eu fico, né? Quando eu faço essas compras, queria poder fazer aí todo mês uma compra dessa, quem me dera. É isso, pessoal. Fiquem com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.